emoções únicas da Fórmula 1 passaram de novo por Portugal. Mas mesmo à beira da inauguração daquele que é já considerado como o autódromo mais moderno da Europa, a verdade é que o palco escolhido foi o mais inesperado, a Avenida da Liberdade, em Lisboa. Talvez por isso as rotações da adrenalina subiram para valores raramente vistos, com mais de 100 mil pessoas a sentirem de perto o cheiro dos pneus a derreter no asfalto e o poder dos motores do R27, com que Nelson Piquet e Fernando Alonso evoluem nas pistas do Mundial de Fórmula 1. Bem como dos Megane Trophy, iguais àqueles com que Pedro Petit ganhou em 2007 o espetacular troféu monomarca. Depois de cidades como Istambul, Moscovo, Madrid ou Varsóvia, a Fórmula 1 desceu à cidade na Avenida da Liberdade, num espetáculo que empolgou milhares de pessoas que tiveram assim a oportunidade rara de sentir o poder de um dos Fórmula 1 mais evoluídos da atualidade, cujas capacidades estão, por exemplo, patentes na aceleração de 0 a 200 km/h em cerca de 4,5 segundos. Uma verdadeira festa que serviu também para a Renault demonstrar aquilo que é capaz de fazer no plano comercial e desportivo, conforme refere Carlos de Sousa, presidente da Renault portuguesa. Isto é uma grande festa que estamos a proporcionar a toda a população de Lisboa, mas é também claramente uma demonstração, uma promoção à marca, àquilo que ela é capaz de fazer no seu expoente máximo de competição, que é a Fórmula 1. A associação entre o sucesso desportivo e o potencial dos produtos que disponibiliza ao grande público é naturalmente o grande objetivo por detrás dos milhões de euros que as marcas investem na competição. E este roadshow da Renault em Lisboa não foi exceção. Carlos de Sousa confirma isso mesmo, mas enfatiza também a componente tecnológica. É evidente que a Fórmula 1, como expoente máximo da competição, é um laboratório. É um laboratório de novas soluções técnicas, de inovação, de evolução. E depois, essas inovações que são lançadas na Fórmula 1, são testadas na Fórmula 1, acabam mais tarde ou mais cedo por aparecer e por ter também a sua expressão nos carros todos os dias. Mas como é fácil perceber, não são poucas as diferenças entre um automóvel que conduzimos todos os dias e as mais sofisticadas máquinas que evoluem nas pistas. Pedro Petit fala-nos dessa relação entre o Megane de série e aquilo que lhe permitiu conquistar a edição deste ano do Megane Trophy. Este carro é um Megane Trophy, um bilugar. É um pouco diferente do carro com que eu ganhei o Campeonato Europeu de Megane em 2007. Nesta base este carro tem embreagem de pé, enquanto a corrida de competição tem embreagem de mão. O chassi é um chassi tubular, baseado nos carros de DTM, Campeonato Alemão de Turismo. Pode-se até dizer que é uma fórmula com uma carroçaria. O carro tem uma carroçaria similar à do Renault Megane de estrada, de modo a promover a marca e o modelo, mas de facto não tem uma peça do Renault Megane de estrada. O motor é um motor 3,5 litros, um V6, baseado no motor da Renault World Series. Consegue atingir 330 cavalos às 7.100 rotações. E penso que é um carro muito exigente de se conduzir, muito exigente para se conseguir um bom setup, mas quando se consegue obter esse dito setup, consegue ser um carro muito equilibrado, muito, muito fácil de guiar e que pode possibilitar belas corridas, como foi o caso em 2007. Ontem tive o prazer de conduzir este carro com um amigo meu ao lado. Foi uma sensação fantástica. Apesar deste carro especialmente estar preparado completamente para drifting, slides, power slides, e o público penso que adorou aquilo que viu.